Galera, é o seguinte, hoje a gente vai trollar o Dindo. Eu tô falando um pouco baixo, porque senão ele vai ouvir. Exatamente isso que a Lívia falou, gente. Hoje a Lívia veio aqui pra casa, e aí a gente tava aqui pensando, por que não trollar o Brenner, né? Onde que ele tá, Lívia? Faz tempo que a gente não trola. É verdade, faz tempo. Ele tá ali no estúdio agora, por isso que a gente não pode falar muito alto, né? E o que que a gente vai fazer? Na verdade, eu tava perguntando a trollagem pra ela, né? Mas enfim, olha só. Eu acho que vocês já sabem o que que é isso aqui, né? Isso aqui é o que, Lívia? Um álbum do Enaldinho. Ah, e eu tenho aqui dois álbuns do Enaldinho, galera. Esse aqui é o álbum que o Brenner acabou de completar. Olha só, tudo completinho. E aí, gente, ele tava com um xodó nesse álbum, né? Até porque tem várias figurinhas dele também. Tem muita coisa legal, o álbum tá muito legal. E aí eu pensei, por que não trollar o Brenner com uma coisa que ele tá gostando agora? E a Lívia deu uma ideia muito boa, né, Lívia? O que que a gente vai fazer com o álbum do Dindo? Agora a gente vai rasgar o do Enaldinho. Exatamente. Inclusive, esse vídeo tá aí no canal. Só que tem muito tempo que a gente rasgou o álbum da Copa dele. Era um álbum completo, gente. E aí, agora eu decidi que eu vou rasgar o álbum completo do Brenner, do Enaldinho, entendeu? Só que, obviamente, que não vai ser o álbum mesmo, né, Livinha? A gente tem esse outro álbum aqui, que ele já tá rasgado, tá vendo? Ele tá em algumas figurinhas coladas, mas ele é um álbum que já tá rasgado. Era um álbum meu naquele vídeo, só que... É, deixa eu explicar melhor pra vocês. Isso aqui, gente, foi um vídeo no meu canal que eu fiz dando um álbum pra Lívia de presente. E aí ela foi fazer uma troca de figurinhas na Lívia. E aí o menininho segurou de um lado, ela segurou de outro. E aí aconteceu isso aqui, ó. Rasgou o álbum, tá vendo? A gente teve até que comprar outro pra ela. Então a gente vai aproveitar esse álbum que já tá rasgado, né, Lívia? Pra acabar de rasgar, entendeu? Vamos esconder esse aqui, vou botar aqui embaixo. E esse aqui, Lívia, posso te falar? Rasga à vontade. Pode rasgar. Segura aí embaixo. Isso! Ó, amassa as folhas, joga assim, vamos rasgar mesmo, ó. Puxa, força! Ô, gente, nossa senhora! Isso, vamos rasgar a folha do zap. Meu Deus do céu! Olha o pôster voando, caraca! Ó, ela vai, ela. Você vai rasgar o pôster também? Não rasga! Meu Deus! Eu ia falar pra você ficar com o pôster. Rasgou, gente. Cadê a parte do Dindo? A folha do Dindo. Deixa eu ver se é essa aí. Eu acho que era essa, Lívia. Ah, tá até um pacotinho de figurinhas aqui. Caraca, ela tá empenhada. Toma aqui pra você rasgar. Olha como que já tá o chão desse estádio. A hora que o Brenner ver isso, ele vai ficar muito bravo. Olha a Lívia rasgando. Meu Deus, força! Tá difícil, né? Caraca, galera. Olha isso. Meu Deus. Rasga aqui, ó. Ai, meu Deus. Segura de um lado. Vamos puxar. Isso. Joga. Vamos fazer uma trilha? Até lá na parte do estúdio, ó. Vou jogar um pouco aqui. Aí, tá ótimo. Olha lá ela aí. Meu Deus. Gente, a Lívia tá empenhada nessa trollagem hoje, hein? Beleza. Olha como que o álbum ficou. Só com esse pouco de folha. As outras todas estão no chão. A Lívia tá empenhada em tirar. Acabou. Acabou com o álbum. Lívia, o que que a gente pode fazer agora? Vamos rasgar aqui a capa, ó. Pera aí, que eu vou ajudar ela. Vem cá, Lívia. É o seguinte, eu vou chamar o seu Dindo. Você vai estar sentada aqui, ó. Senta aqui. Vem cá. Olha ela lá. Vem cá, Lívia. Meu Deus. Olha só, Lívia. Eu vou deixar isso aqui com você. Não rasga agora, tá bom? A hora que você ver que seu Dindo saiu ali da porta, aí você rasga essa parte, tá bom? Combinado? Sim. Então tá bom. Fica aí. Se ele te perguntar o que que você vai falar, e você rasgou, tá bom? Lembrando, Lívia, que você rasgou o álbum completo dele, tá? O álbum cheio de figurinhas. Espera aí que eu vou chamar ele. Eu vou fingir que eu saí aqui do quarto. Vou ficar meio chocada. Ó, 3, 2, 1. Meu bem do céu! Meu bem! Você não vai acreditar. O que que a Lívia fez? O quê? Meu Deus, ela tava aqui na sala? E o seu que álbum? Isso, Lívia? Tava aqui. O seu álbum. Não, Lívia, não. Por que você tá fazendo isso? Nossa, ah, meu bem. Lívia. Nossa, oh, Deus. O Enaldinho, velho. Não, meu bem. E ele era o completo, tá? Mas não era, não. Era o seu álbum completo. Como é porque ela arrancou olha um aqui, tanto ó. De figurinha. Tá, mas não era, olha aqui. Ela arrancou as figurinhas. Eu acabei de ver. As figurinhas? Não sei, meu bem, o que ela fez? Acho que ela amassou. Olivia, por que você fez isso? Nossa. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Rasgou tudo, pôster, tudo. Mas por que você fez isso, Lili? Mas por que que você rasgou? Oh, de verdade. Não, e era, eu acho que era o completo, porque não tinha o outro. O problema é que da última vez, que era o álbum da Copa, vocês até brincaram comigo, só que tinha um álbum completo e um não completo. Dessa vez só tinha o completo, velho.
Pois é. Sério mesmo, dessa não, vez... Não, eu não tô brincando com você. Lívia, não continua rasgando. Ô, Lívia, não, chega. Me dá aqui, deixa eu pegar aqui. Ô, oh, meu Deus. Amor, às vezes dá pra gente colar. Tipo assim, se a gente colar às vezes, sabe? Pô, não tinha outro. Quer ver? Álbum, só tinha um. Se a gente fizer, sei lá, bem esse aqui assim... não é o seu, não? Não, meu bem, eu nem tenho vocês ainda. Vocês devem estar me trolando. Meu bem, eu não tenho ainda. Não, não é possível, vocês estão brincando comigo. Vocês não foi eu. Vocês já brincaram comigo. Eu tava, não, eu tava lá no quarto, foi a Lívia. Ô, Lívia, fala que é trollagem, por favor. Não é trollagem. Foi, pô, sem querer, né, que você rasgou. Eu fiz um vídeo, velho, eu fiz um vídeo, eu tava completando o álbum certinho, amor. Eu sei, meu bem, mas... Eu fiz um vídeo, inclusive, fui lá com o Enaldo, bate bafo, quase consegui lendária, fiz um monte de coisa. Agora vocês vêm e rasgam o álbum desse Não, jeito. Vocês não, foi a Lívia. Eu não tenho nada a ver com é isso. É trollagem, pode falar, é trollagem. Não, eu tava lá no quarto. Eu você nem tem certeza sei. Que você não tá com o meu álbum? Você não tá com o meu álbum oficial guardado em algum lugar? Não, né, meu bem? Se eu tivesse, te falava. Olha aqui a capa. Ah, beleza. Olha aí. Não, não quero nem olhar mais, não. Uai, amor. Ai, ai. Ih, Lívia, o Dindo ficou triste. Ah, fiquei, né? Olha aqui. Não tem nem figurinha, vou ter que comprar mais figurinha pra completar de novo. É, com certeza, porque eu agora... Falado, eu tava no vídeo, meu vídeo, eu tava completando ele. Ai, meu bem, mas o que eu posso fazer aí, tá vendo? O livro Dindo ficou triste. Ô, Lili, eu ia te dar um álbum também pra você completar. Acho que ela ficou brava porque você não deu álbum pra ela. Uai, mas não deu tempo ainda, eu ia comprar, uai. Ixi, Lili, e agora? Ah, sério, fica, agora onde você vai? Esse álbum aí pra vocês. Ei, não, Mo. Não. Ixi, ele ficou triste. Que? Eu não tô entendendo, fala mais alta. A gente vai pegar o álbum dele. E falar que eu tava lá pra fazer trollagem. E chegar o álbum dele verdadeiro. Entendi. Eu vou te falar, eu fiquei com dó. Vamos fazer isso mesmo? Vamos pegar o álbum dele de verdade e falar que é trollagem? Pega lá, tá ali escondido, ó. Vai lá, lá vai ela, gente. Isso, ó, eu vou levantar aqui. Aí a gente chega ali da porta e grita, tá? Fala assim, é... Fala assim. Ah, não, na verdade, Lívia, fala assim, ó. Dindo, eu comprei outro álbum pra você completar. Aí ele vai continuar triste. Aí a gente fala, é trollagem, tá bom? Beleza, vamos lá. Bate aí na porta. Meu bem. Eu comprei outro álbum. Pra você completar outro. Você comprou outro álbum? Obrigado, Lívia. É, pelo menos eu vou começar a abrir figurinha já pra colar, né? É. Lívia, o que, que a gente quer falar com o seu Dindo? 3, 2, 1 e... É trollagem! Ah, véi. Esse é meu álbum de verdade? Sim. Ah, quase véi. Que você pegou a gente, porque não tinha figurinha naquele. Pois é, isso que eu estranhei. Eu falei, cadê as figurinhas? Se tinha tirado a figurinha, era pra ter em algum lugar. Pois é. Ai, véi. Mas a gente foi esperta, né? É. Nossa, ainda bem. Sério. Você acha que a gente ia fazer isso com o seu álbum eu oficial? Eu tô muito feliz. Agora eu tô feliz. Lógico. Vocês compraram outro álbum de novo? Não, na verdade, esse era um álbum que já tava rasgado, entendeu? E aí, a gente só aproveitou. Véi, vocês já me trollaram esse uma vez na época da Copa. E agora me trollaram de novo. Exatamente. Você sabe que a próxima vez eu não caio mais, não. Ah, meu Deus. Próxima bem. Vez eu não caio mais. Aí, Lívia, você acha que ele não cai, não? Não, não adianta mais falar. Não adianta. Eu acho que você cai não, sim, tá bom? Não cai, inclusive, não. Esse vídeo aqui é pro seu canal. Toma aqui o celular. Como assim? É pro seu canal. Como assim? É pro seu canal, meu bem. Esse vídeo é pro meu canal? Sim. Vocês querem que eu poste vocês me trollando, me fazendo passar vergonha no meu próprio canal? Pra todo mundo ver. Ah, Olivia, pode saber que vai ter volta, tá? Tá. É, eu vou te trollar de volta. É porque eu penso que sempre é trollagem. Ah, entendi. Sempre você vai achar que é trollagem, ou seja, você nunca vai cair na trollagem. Mas pode esperar que eu vou inventar a trollagem e você vai cair, tá? Você e você. Vocês juntas, tá? Não vai ficar assim, não. E, inclusive, ó, quem que vai catar essa bagunça toda que foi feita aqui na sala? A Lívia! É você, Lívia, que vai catar? Ah, tá vendo? Acho que vai sobrar pra você, tá? Tô achando que vai sobrar pra mim. É, e pode começar já? Porque ninguém mandou me trollar fingindo que tava rasgando o meu álbum, tá? Se você gostou desse vídeo, deixa o like e se inscreve no canal.